Eu nem vi que era final. Sabia não? Sabradinho, falando pro canal Sinuquinha do Recanto. Alô galera, muito obrigado aí pela presença, pela participação. Estamos aqui com o canal Sinuquinha do Recanto, o nosso amigo. Vamos se inscrever lá, viu? Grande abraço a todos, fique com Deus. Estamos aí. Sempre que é possível, nós estamos aí nos torneizinhos, Recanto, Riacho, Recanto da Ema, Paranoá, Taguati, qualquer lugar nós estamos presentes, ok? Grande abraço a todos, inscreva no canal do nosso amigo Sinuquinha do Recanto. Obrigado, Sabradinho. Valeu, um abraço. Parabéns pelo torneio. Muito obrigado. Eu senti que você está muito gelado.